Olá, meu nome é Valderlei de Jesus. Você tem sorte? Bom, esse é um vídeo que eu vou falar sobre uma pergunta, na verdade, pergunta super interessante que eu recebi no meu e-mail. Que uma pessoa perguntava lá, na minha opinião, se sorte atrai sucesso ou se sucesso atrai sorte? Bom, é uma coisa interessante, né? Porque eu, particularmente, não sou muito das pessoas que acreditam em sorte. Acredito sim na sincronicidade de você fazer as coisas de modo certo, de você estar preparado para quando a oportunidade se apresentar, você aproveitar essas oportunidades. Acredito no trabalho, acredito em estabelecer objetivos e metas e você alcança. Agora acontece uma coisa interessante, não é? De fato, quando você começa a fazer as coisas de um modo certo, da maneira correta, você tem as suas metas datadas, prazadas, seu objetivo definido, e você começa a alcançar essas metas. Cada meta que você alcança, ela conduz a uma outra meta, e a sua confiança para alcançar as próximas metas vai aumentando, e suas metas começam a ficar maior, e de repente parece que o universo todo está conspirando a teu favor, e começa a aparecer oportunidades que você está preparado para alcançar, por causa que você já vem desse trabalho passo a passo lá de trás, e alcança esse sucesso, né? Alcança essa meta, e quando a oportunidade aparece, você dá um salto cada vez maior. E aí algumas pessoas que não sabem o que você está fazendo vão dizer: ah, fulano teve sorte. Mas na verdade não é sorte, é preparação. Você já vem estudando, você já vem trabalhando, e você já tem um objetivo claro, uma imagem clara do seu objetivo na sua mente. Talvez tenha ele anotado definidamente, escrito em algum papel, como eu tenho o meu numa cartolina, e ele está lá anotado, escrito lá passo a passo lá, como você vai chegar lá, suas metas, onde e tal. E aí, quando as coisas começam a acontecer, existe essa sincronicidade do universo que acaba parecendo sorte para outras pessoas que não estão envolvidas, que veem as coisas de longe, parece sorte, mas para quem tá dentro sabe que ali foi um fruto de um trabalho bem realizado, que já vem um trabalho, talvez um trabalho de formiguinha desde o início lá, passo a passo que tem que ser feito. E então, quando as oportunidades se apresentam, você tá com a sua percepção aguçada, você consegue perceber aquela oportunidade e agarra com vontade e transforma aquilo em algo realmente lucrativo, algo grandioso, e acaba parecendo sorte para outros. Dr. Ribeiro diz que a sorte quando a oportunidade quando a preparação. E exatamente isso, você está preparado, a oportunidade se apresenta e você agarra, né? Você pode ver que talvez cantores, acontece muito com cantores, né? A pessoa vem lá ralando desde muito tempo e de repente emplaca uma música e faz sucesso. É quando eles dão entrevista aqueles outros que são conscientes, falam: bom, às vezes nós já gravamos, é o que acontece mesmo. Eu lembro que Bruno e Marrone, foi Bruno, é, Bruno e Marrone, tava dando uma entrevista, que ele falou que tem uma música, eu não sei se era. Eu não lembro agora qual era a música, eu sei que ele já tinha falado lá, já tinha gravado aquela música lá duas vezes, somente na terceira vez, parece que tinha emplacado aquela música, e realmente foi um sucesso, era cantada aí no país, quase o país inteiro. E de fato é assim que acontecem as coisas. Você faz o seu trabalho, você se prepara, você está trabalhando, aí aquilo de repente explode, pum, aí você tem o sucesso grandioso, o sucesso imediato, o sucesso do dia para a noite, que durou, sei lá, 15, 10, 15 anos, um ano, dependendo de cada caso, né? Mas aí as pessoas dizem que foi sorte. Na verdade não é sorte, é preparação e muito trabalho, com objetivo claramente definido. Ultimamente, nesses últimos meses, acabou que aconteceu algumas coisas na minha vida que eu posso encaixar nessa categoria de sorte. Mas eu sei que na verdade é fruto de um trabalho que foi feito já, que vem desenvolvendo desde muito cedo, desde quando eu li o livro lá, Pai Rico, Pai Pobre, Quem Pensa Enriquece, e tracei aqueles objetivos, defini metas claras e fui trabalhando, trabalhando e construindo as bases para que hoje aconteçam esses eventos que talvez possa ser chamado de sorte para as pessoas que estão de fora, mas o que eu sei que na verdade é fruto de um trabalho bem feito. Então, esse negócio de sorte, gente, eu vou dizer que vou falar como o Dr. Ribeiro: você está preparado enquanto oportunidade, e aí
ou explode. Mas não é sorte, é um trabalho que foi realizado desde lá das bases e agora você tem uma percepção para identificar as oportunidades e fazer todo o seu trabalho anterior valer. Ou seja, você já tem uma base acumulada e aquilo gera um resultado grandioso. Talvez outras pessoas que têm identificado somente agora, talvez não consigam o mesmo resultado que você. E aí os outros vão dizer, ah, fulano teve sorte. E na verdade não é sorte, é a sua preparação que encontrou aquela oportunidade e você fez acontecer. Então, esse é o nosso vídeo para hoje, nossa mensagem hoje. Espero que esse vídeo de alguma forma possa ser útil, seja esclarecer alguma coisa na sua mente. E se você gostou do vídeo, dá um gostei, compartilhe nas redes sociais. Se você não está inscrito no canal, inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Então, fique na paz e até os próximos vídeos.